Neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Mensageiro, Deus enviou seu profeta, seu profeta. Este som de alarido retumando está, retumando está. E as águias de Deus já voando estão, já voando estão. William Branham foi seu nome e Deus foi com ele, e Deus foi com ele. E a coluna de fogo sempre lhe seguiu, sempre lhe seguiu. A palavra ele pregou, a palavra ele pregou, com fidelidade, com fidelidade. Um profeta não vem para edificar uma organização. Um profeta vem para edificar as pessoas em Cristo Jesus. Visto como o seu divino poder nos deu tudo o que diz respeito à vida, piedade, pelo conhecimento daquele que nos chamou por sua glória e virtude, pelas quais ele nos tem dado grandíssimas e preciosas promessas, para que por elas fiqueis participantes da natureza divina, havendo escapado da corrupção que pela concupiscência há no mundo. Um profeta não vem para edificar organização, mas sim para edificar edifícios espirituais, isto é, indivíduos na estatura do varão perfeito. Essa é a finalidade específica, única, de Deus chamar homens como apóstolos, profetas, evangelistas, pastores, doutores. Uma frase que é muito comum ser citada pelo mundo evangélico, bíblica, é: Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. São verdades que são ditas. Estão todos fundamentalmente corretos. Mas mesmo falando a verdade, não quer dizer que estão na verdade, que estão vivendo a verdade. Porque, por fim, a essência do Evangelho não está simplesmente em ele ser pregado como ele é. Bem entendido, como ele é. Mas é ser vivido como ele é. E o ser vivido aí não pode ser explicado, entendido pelo modo de viver da pessoa. O que é, sem dúvida alguma, fundamental. Mas as pessoas podem até dar frutos do Espírito Santo e não serem aquilo que elas devem ser em Cristo Jesus.
não é definitivamente o que eu possa fazer, o que eu possa ser. É o quanto Cristo realmente opera, vive através de mim. Não é porque eu quero que Jesus Cristo viva em mim. Não é porque você quer. Então, Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje, eternamente, pode ficar de uma maneira simplesmente superficial e não de uma forma consistente na vida daquele que cita tais escrituras. Ou tal escritura, como é Hebreus capítulo 13, verso 8. Existe algo dentro de você. E sua fé não é uma fé que você estabelece por meio de contatos. Vamos dar um exemplo. Porque você pôs um copo d'água em cima do rádio na hora da oração. Porque tocou no vestido, na veste do pregador. Porque ele colocou sua mão sobre sua cabeça. Não. É a fé de Jesus Cristo em você. Não é mais a sua fé. A fé própria do homem. É por isso que o homem pode fazer prodígios e maravilhas, expulsar demônios e curar enfermos sem afastar-se da iniquidade. Vejamos aí Mateus capítulo 7. Cristo em você é a única esperança da glória. Isso não vem de vós, diz a palavra. É dom de Deus. É a fé de Jesus Cristo, sobre a qual você acrescentou a virtude, virtude do Senhor Jesus Cristo, sobre a qual você acrescentou a fé, isto é, a ciência, o conhecimento do próprio Senhor Jesus Cristo. Essa é a sabedoria, a ciência, que São Tiago se refere, dizendo para você que é tão humilde que nem sabe o que significa ciência. Te falta sabedoria? Peça a Deus. Ele não lança em rosto, ele dá. Ele opera isto em você. Então, meus ouvintes, meus irmãos, dentro desta qualidade de ciência, que é do próprio Deus, considerando esta ciência, isto pode ser acrescentado, posto na construção da estatura do varão perfeito. Quando você ouve, alguns podem estranhar, mas existem linhas tradicionais evangélicas que afirmam e estudam com sabedoria, com a lógica, com a razão, que não existem mais milagres, como no tempo dos apóstolos. Ora, como eles podem afirmar, então, que Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente? Se não existem mais milagres, como no tempo dos apóstolos, então não existe salvação, como no tempo dos apóstolos. Jesus deixou de operar esse lado da vida, do poder dele, de curar, de libertar, de batizar com o Espírito Santo? São muitos crentes que vivem cansados e oprimidos. Por quê? Eles nunca se interessaram de ficarem no seu Jerusalém, no seu cenáculo, até que falem línguas estranhas, transbordem
em espírito. Nunca entraram nessa espécie de gozo, de alegria, mas não é por isso que deixa de existir. Não é por isto. Porque entra numa linha, num grupo de crentes que nunca entraram naquilo, então passam a dizer que aquilo não existe. Isso é o mesmo que dizer, como um cético, um ateu, Deus não existe. Agora, o profeta de Deus fala daquela experiência daquele rapaz que estava tentando apresentar Deus para aquele ancião incrédulo ateu. Por fim, ele não teve outra alternativa. Foi dizer para o ancião: escuta, essa laranja está doce? O ancião disse para ele: como eu vou saber se eu não provei dela? Ele disse: pois bem, então o senhor já respondeu a si próprio. Como o senhor vai saber de Deus se o senhor não provou dele? E ali foi o fim do assunto. Aí que está a coisa. A ciência de Deus está nisso. Não é porque eu não conheci Pedro Alves Cabral que ele deixou de existir. Cristóvão Colombo, que ele não existiu. Não é porque eu não conheça pessoalmente o presidente da China, o primeiro-ministro da China, do Japão, que ele não exista. Não é porque você nunca andou de avião, é que no avião não existe. Parece infantil a comparação. Mas é isto aí. Alguns dizem, o homem não foi na Lua. Com que bases falam que isto não aconteceu? Pressupõe. Mas aqueles que foram sabem perfeitamente que eles foram. E aqueles que têm conhecimento de tal ciência, sabem que eles foram lá. Você nunca foi a tal ponto em Cristo Jesus, até que transbordasse em línguas estranhas, entrasse num mundo espiritual de cantar hinos espirituais, de transbordar no espírito. Às vezes chora, lamenta, pedir. E quando houve um glória a Deus lá atrás, estranha aquilo. Ah, sim, meus irmãos. Este evangelho moderno, por um lado está o evangelho moderno, cético, incrédulo. Por outro lado, está aquele que vulgarizou os dons carismáticos, comercializou. Virou um mercenarismo da cura divina. O exorcismo, expulsando demônios e jogando essa carga toda de dinheiro sobre o povo, condicionando a cura divina ao dinheiro, a ofertas, a contribuições, um dízimo imposto, uma aberração tremenda de um lado. Do outro lado, o radicalismo, a indiferença, o modernismo. Mas existe um centro, existe um caminho real. Nós não podemos deixar de usufruir de bênçãos de Deus, de momentos inesquecíveis com Deus, especiais com Deus, porque existe ali um hipócrita, um falso fazendo a mesma coisa, cantando hino espiritual, falando línguas estranhas, decoradas, praticadas, como fazem as bruxas. É por isso que tem muita gente
aniquilada, fraca, débil. É por isso que toma a ceia sem discernir, sem ter ciência do corpo do Senhor Jesus. Estão fracos e doentes. Mas por quê? Estão diante de homens que têm que ser preparados como falar a língua, a gramática, homens preparados psiquicamente, examinados por psiquiatras, psicotécnicos e coisas assim. Quando que isto trouxe o poder de Pentecostes para o povo? Nunca. E jamais trará. Então, por isso é que o profeta diz, não estamos edificando uma organização. Eu não estou aqui para edificar uma organização. Cristo não me mandou para edificar uma organização. Cristo me mandou para edificar indivíduos à estatura de Cristo Jesus, para que assim sejam como um relâmpago de poder, por meio de sua palavra, levando ao indivíduo a este lugar de usufruir, de ser, não apenas de receber, mas de dar, de oferecer virtude, ciência de Deus, estando no lugar que é o véu adentro. Não se trata de organizar, de fundar um segmento religioso melhor do que os demais, para terminar igual ou pior. Mas edificando indivíduos para serem filhos e filhas de Deus. Esse é o propósito. Essa é a finalidade do Espírito Santo. É estabelecer, edificar um corpo. Corpo me preparaste. Tudo que se cumpriu com Jesus Cristo se cumpre com sua igreja. Jesus Cristo manifestou o nome do Pai aos homens. A igreja faz o mesmo. A igreja dele, a genuína esposa, faz o mesmo, porque ela carrega o nome do marido, do esposo. E ele disse, manifestei o teu nome aos homens. Isto é ciência. Ela faz o mesmo. Fará as mesmas obras que eu faço, e se possível maiores. Porque eu vou para o Pai. O corpo de Jesus Cristo é o mesmo. Eu e o Pai somos um. O corpo e o Pai são um. Jesus Cristo não tem vários corpos, como igreja. Ele não tem várias esposas. Não. Ele tem uma esposa, uma igreja, que forma o seu corpo místico. Então ela é ele, ele é ela. Você é seu corpo é você. Está certo ou está errado? Está certo, você sabe o que é. É querer demais? Não, não é querer demais. A indignidade está aqui. Mas não é porque eu quis, não é porque eu quero, não é porque eu corro, não é porque você corre, porque você quer. É porque ele te chamou. Você nasceu nisto. Você não tem culpa de ser eleito. Culpa, veja só, de carregar a vergonha da cruz, da eleição. Deus te abençoou, Deus me abençoou, Deus nos abençoou, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.
ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Tem fé em Deus, se a treva oculta o sol. Tem fé em Deus, se o dia está a findar. Tem fé em Deus, até vencer enfim. Tem fé, amigo, em Deus. Tem fé em Deus, se o sonho se faz pó. Tem fé em Deus, não podes andar só. Tem fé em Deus, é bem estar ouvir. Tem fé, amigo, em Deus. Tem fé. Quanto acima vais, tem fé em Deus, se te retarda o pé. Tem fé em Deus, que é teu amante Pai. Tem fé, sentir o poder do amor. Eis que Deus responderá a oração do pecador que buscar sua mão. Oh, mantém teu olhar pro céu. Jesus dará poder. Sua paz as então sentir e os pesares vão passar. Em Jesus deves confiar, teu prazer e teu prantear, e verás que lá do céu has de força receber pra vencer. Sua paz as então
pesar.